Faça pós-graduação Unifor, a pós que evolui com o mundo. Agora com ensino digital e presencial. Você quem escolhe. Saiba mais em unifor.br. Universidade de Fortaleza, ensinando e aprendendo. Bom dia a todos. Sejam bem-vindos ao segundo dia do nosso colóquio Justiça em Quadrinhos e Filosofia do Direito, promovido pelo CCJ da Unifor. Este evento ele é organizado pelo Grupo de Pesquisa em Filosofia do Direito, assim como pelo Grupo de Pesquisa Justiça em Quadrinhos. Hoje nós teremos uma excelente e maravilhosa palestra internacional, organizada pela Tayane Ferreira da Silva, Daniela Castro de Jesus e Adriana Camurça. O título da nossa palestra de hoje é Desigualdades, Diferenças e Políticas de Gênero. Na nossa palestra, a Daniela Castro de Jesus é graduanda do curso de Sistemas Alimentares, Sustentabilidade e Gerenciamento e Tecnologia da instituição da Universidade Estudos de Parma. Ela tem atuação dentro do terceiro setor, na Amazon Associação Cultural Ítalo-Brasiliana, administradora do projeto digital Maria da Penha, administradora do projeto digital Comunidade Ítalo-Brasileira. A Adriana Camurça, ela é bacharel em administração com foco em marketing na Faculdade Nordeste. Atua na atividade de desempenho em consultorias com investidores italianos no Brasil, análise de tendência de mercado, definição e implementação de estratégias de marketing, negociação com parcerias e fornecedores, gestão de carteira de clientes. Sentimos muito em informar, a Adriana teve necessidades médicas e, infelizmente, ela organizou toda a palestra, esteve em constante contato conosco, porém, ela não vai poder comparecer. A Tayane Ferreira da Silva, ela é mestranda em Cultura, Educação e Sociedade Global, mestrado interclasse em Pedagogia, Sociologia e Psicologia Aplicada, curso em conclusão, Universidade de Padua, na Itália, e possui bacharelado em Mediação Linguística e Cultural. Assim como também ela tem trabalho na área de sustentabilidade social, é gestora de projetos digitais, como por exemplo o projeto Maria da Penha, na Itália, grupo online criado com o objetivo de aprofundar temas de discriminação. E a sustentabilidade social, projeto Educando o Futuro, projeto para o futuro, é um projeto realizado juntamente com a Associação Amazonas. É membro efetiva do Focus Brasil Veneza. Bem, sejam todas muito bem-vindas. Agradeço imensamente pela presença da Daniela e a presença da Tayane. Vocês têm 40 minutos para fazer a apresentação do trabalho e nós estamos muito ansiosos pelos dados que vocês estão trazendo e também pelas reflexões que vocês conseguem fazer nas várias vertentes da questão da mulher na relação Brasil e mundo afora. Muito obrigado pela presença. Também gostaria de agradecer a presença dos estudantes e dos convidados, assim como também a presença da TV Unifor, que tem permitido a organização e veiculação deste maravilhoso evento. Muito obrigado. Obrigada a você, Daniel, por essa oportunidade. Eu agradeço, quero agradecer essa participação e essas trocas de saberes, né, para a Universidade Unifor, você, Daniel, e toda a equipe que está coordenando esses encontros, que são sempre, né, riquezas para essas trocas da academia e do corpo científico. Então, nossa fala vai ser baseada
no texto do sociólogo italiano Egidio Riva, juntamente com a Laura Zanfrini, né, que ela fala sobre, eles falam sobre como é esse processo dentro de uma perspectiva, gente, sociológica, né, porque a questão do gênero é uma questão muito complexa e envolve também muitas disciplinas. Então, nós estabelecemos falar sobre a perspectiva sociológica, sobre o gênero. E vamos fazer, vamos dividir, vamos tentar, né? O material é muito denso, né, Daniel? Então, vamos tentar, nós dividimos em partes. A primeira parte é uma parte participativa, onde vocês... inicialmente, agora eu vou colocar aqui uma participação, vocês vão dar a opinião de vocês, o que é que vocês acham, a colocação do homem e da mulher na sociedade, na história, então a primeira palavra que vem na cabeça de vocês, e aí a gente, a partir do imaginário de vocês, da construção de gênero, vamos começar a desenvolver as nossas atividades. Essa primeira parte eu achei legal, e uso um bate-papo com vocês, porque para colocar em uma colocação coloquial, para a gente trocar essas ideias. E aí vamos passar dois vídeos, um de uma cineasta, é da Lise Guy Blaché, que é a primeira cineasta mulher da história europeia. E vamos falar também de um cantor. Um cantor, ele é belga, o Stamu. Então, gente, eu vou colocar o primeiro texto, pedindo para vocês participarem. É só um momento que finestra, não é isso? Uma finestra. Finestra. Peço só um segundo, gente, que eu estou aqui familiarizando com a. Você consegue ver, Daniel? Ah, talvez agora. Não, ainda não consigo Ainda visualizar. não. Um momento só. Vou conseguir, hein, gente? Tá, agora sim. Agora? Tinha Eu vou lá. entrado. Para mim tinha entrado e saiu. Ah, você não entendi. Gente, eu peço perdão, mas vamos conseguir. Então, vou tirar isso aqui. E talvez agora. É porque eu não estou conseguindo, mas eu vou. Agora, vamos fazer o seguinte. Eu peço para, enquanto eu vou tentando aqui, vou pedir para vocês participarem no link que eu vou colocar aqui na chat. Vamos lá. Excelente, estamos visualizando o link no chat. Ok, gente. E agora eu vou colocar aqui para vocês. Eu estou tendo dificuldade de compartilhar essa tela, mas porque não aparece para mim isso aqui. Uma esquerda. Ah, agora sim. Você está vendo agora, Daniel? Sim, agora está aparecendo. Ok, obrigada, Daniel. Então, a primeira pergunta é:
Qual é a primeira palavra quando você pensa na colocação da mulher na história? Não sejam tímidos, respondam. Apagado. Lutadora, luta apagada. Interessante. Resistência. Lutadora, submissa. Dificuldades. Desigualdade. Então, deixada de lado, bem interessante essa palavra aqui, né? Dificuldades e resistências, ok. Eu acredito que eu posso passar para a segunda pergunta, né? E o homem na história, a primeira palavra que no imaginário de vocês para descrever essa colocação. Opressão, força, protagonista. Guerra. Privilégios. Guerra. Então, nós somos em 52 pessoas. 11 pessoas responderam. Não sejam tímidas e tímidas. Então, gente, eu acredito que podemos passar para a nossa apresentação. Vou aqui com vocês interromper. E aí fica mais fácil para mim eu poder entrar aqui no tema. E só mostrando para vocês que essa mesma pergunta, vocês estão vendo a slide, Daniel ou Dani, por favor, podem me informar? Sim, estamos vendo. Ok. Essa mesma pergunta, ela foi feita na Universidade de Pádua. Então, éramos em 180 participantes. E eu vi quase as mesmas respostas, né? As palavras que foram atribuídas ao gênero feminino. Vou colocar aqui na modalidade de apresentação, melhor. São essas: pouca consideração, integrada, sem voz, sujeição, força, presença fraca. Usaram a palavra denigrato porque não tem o mesmo valor, né, no Brasil, que é pejorativa, mas na Itália não tem essa questão, né, para a palavra. Então, foram todas as palavras que foram atribuídas ao gênero feminino: escravas, substitutas, cura, inferioridade. É sempre aquele senso de não protagonista de uma história ou de uma sociedade. Passando para o sexo, para o gênero masculino, para o sexo
masculino, então essas foram as palavras, né? Mais ou menos eu vejo que o contexto aí, ele não muda a construção, que é essa superioridade, protagonismo, poder, patriarcado, egocentrismo. Tem alguém na Itália que escreveram até fraqueza, né? A fraqueza é a ação. Então, o conflito, essas palavras é justamente a construção do gênero dentro de uma sociedade. E como podemos ver, não tem muita diferença entre o contexto brasileiro e o contexto italiano, porque estamos ali com as palavras. Eu começo com essa pergunta, né? O gênero, ele é uma questão social ou biológica? Então, essa questão ali, aqui nós estamos vendo uma foto da indústria da moda, que ela sempre questionou essa estrutura social, né? Uma foto dos anos 60, que ali era um grande desafio, colocar uma mulher vestida, em trajes masculinos. E aqui nós temos uma modelo, uma top model, né? Americana. Que ela é uma gender fluid, e que é a Victoria Raidou. Então, teve até um caso com ela, que ela utilizou um banheiro feminino e ela foi agredida por uma mãe, justamente porque ela estava nessa visibilidade aqui e apresentação de gênero. Então, essa mãe, ela imaginou que seria um homem no banheiro, então ela agrediu essa top model com o gás, né, de pimenta, né, antiagressão. E aí, nas redes sociais, essa mãe, depois, além de fazer essa agressão, ela disse: eu repetiria o que eu fiz, porque você tem que usar o gênero, o banheiro que está descrito na sua identidade. E aí, essa top model, ela respondeu dizendo: olha, o gênero que está na minha identidade é o feminino, né? Então, só para a gente imaginar essa questão social e biológica, a construção social e biológica do gênero na sociedade. Agora vamos mostrar, é sempre essa parte participativa de um pequeno filmato, né? Tipo, essa questão é uma questão recente? Ou ali seguir? Ela vai responder isso em 1906, que já tinham essas questões fortes da construção do gênero na sociedade. Eu peço, por favor, para Dani, colocar o filmato. Está sem som, sabe? Dani, você está sem som.
Thank you.
Então, esse primeiro vídeo da Alice e Gui, ele fala justamente sobre essa questão. Logicamente, era um mundo ao contrário, né? Ali tinha as mulheres exercendo a função dos homens e os homens no âmbito familiar. No final do filmar, da filmagem, do curta-metragem, o que é que acontece? Acontece que a ordem social ela volta à normalidade, né? Que os homens eles repegam a função dele social, né, da ordem social. Então, o segundo filmato é do cantor belga, e aí nós entramos no nosso discurso das diferenças de gênero. Por favor, Dani, se puder colocar o segundo vídeo.
Então, vamos agora entrar no nosso argumento das diferenças, né? Com essa maravilhosa música desse cantor. Só para a gente ter uma ideia de como até a reprodução musical ela está organizada em base ao gênero. E é uma pausa muito discutida, não é da agora, que nós vimos aí o filmato da Alice Guy, em 1906. Então, qual é o primeiro passo? O primeiro passo é sabermos essa diferença, como são divididas essas diferenças, né? Então, vamos entrar na literatura científica para entendermos um pouco da definição, né? Como é que ela é estudada, inclusive a Universidade de Pádua. Estamos fazendo o projeto da contaminação científica, que é o gênero visto em vários saberes, várias ciências. Eu vou compartilhar aqui com vocês as ideias. Gente, eu peço desculpa porque o mecanismo aqui é diferente do Zoom. Então, eu estou aprendendo aqui, né, a usar o Meet. Sempre janela. E voltamos aqui à apresentação. Isso sempre. Então, a questão. O primeiro passo é distinguir as diferenças sociais, né, e as diferenças biológicas. Então, as diferenças naturais ou biológicas, elas são um conjunto de características biológicas que cada indivíduo ele possui ao nascer, o sexo, né? Sexo masculino ou feminino. As diferenças sociais, elas são comportamentos, são identidades socialmente percebidas. Onde é que a gente vai pegar essas diferenças sociais? Pegamos essas diferenças sociais através do processo de socialização. Então, tem um processo de diferenciação social que define justamente uma identidade social e uma identidade do indivíduo. O indivíduo interioriza os modelos de diferenças, né, e modelos de gênero que existe em uma determinada sociedade. E as biológicas, como disse antes, elas são características biológicas, anatômicas, fisiológicas e cromossômicas que definem o ser humano como homem ou uma mulher. As diferenças socialmente percebidas, elas são carregadas de valores, normas e instituições. Então, aqui já dá para entender que o gênero, ele é uma instituição. Porque ele tem valores, tem normas e tem instituições que reorganizam o gênero em uma sociedade. Então, esse processo de diferenciação social, gente, a pessoa, o indivíduo, ele vai pegar uma parte dessa identidade que a coletiva, que tem nas estruturas, né? Então, isso dá vida ao processo das estruturas sociais. Então, quanto mais tiver a complexidade social, né, mais identidades, mais complexidades sociais. A definição de gênero é um conjunto de ideias, é um conjunto de comportamentos e atributos que uma determinada sociedade considera adequado para cada sexo. Então, cada sociedade tem o seu modelo de gênero. Então, dentro das teorias, as teorias sociológicas, elas se baseiam em três perspectivas. A primeira é a percepção de si mesmo, ideia de comportamento e a perspectivas individualista, ou seja, as teorias que reconhecem o gênero como um atributo do ser humano, né? E essa ideia de masculinidade, do modelo de masculinidade e feminilidade,
e a interiorização do processo de socialização. Então, é o gênero visto como atributos. Na identidade pessoal também existe um conjunto de regras, códigos compartilhados por meios dos indivíduos que constroem a própria identidade social e privada, né? Que é a diversidade, que é nos traços específicos da personalidade. Aqui tem uma autora americana, uma socióloga e psicóloga, né, a Nancy, que ela é estudiosa da função materna. Ela diz que a mãe é o principal agente, né, o mais importante agente de socialização. Então, esses modelos de masculinidade e feminilidade, ele é passado da mãe. A mãe, ela faz essa questão desde da infância até o indivíduo na vida adulta. Então, eu selecionei uma frase sempre de Egídio, que ele traz essa questão, que nasce de sexo masculino e sexo feminino, mas tornam-se homens e mulheres por meio de um processo de socialização diferenciados para os dois sexos. Então, enquanto na figura abaixo nós vemos as diferenças biológicas, né? Indivíduo com as características, os traços, os cromossomos. E na parte superior nós já estamos vendo aqui o gênero, né? Já tem aqui a distinção de cores, talhes de cabelo, modo de se vestir. Então, são todos aspectos sociais. Então, esse processo de socialização, né, eles são fatores estruturais, relacionais e culturais. Os meninos são socializados para se comportarem como homens, para dar prova de autonomia, vivacidade e coragem. As meninas são socializadas para interiorizarem traços caracteriais, aos quais a obediência, manter a ordem, ser disponível, desenvolver comportamentos de cura, né, adotar uma comunicação passiva e não assertiva. Esse comportamento de cura, e aí vamos mais adiante, vamos ver aqui a mulher, o papel dela depois, a menina quando se torna mulher, é justamente, vamos imaginar os brinquedos, né, que não existe brinquedo de menino e menina, existe brinquedos. Mas quando damos uma boneca para uma menina ou um menino, vai desenvolver esse papel aí de cura, né? Cura com aquela boneca. E muitos estudiosos estão também vendo essa questão quando se toca na violência de gênero, justamente estão pensando nessa socialização que talvez o menino ele não teve o acesso a esse aspecto de cura. Então, tem estudiosos que estão fazendo pesquisas com essa perspectiva aqui da sociologia. Os principais agentes de socialização é o sistema familiar, que é o primeiro, né, a primeira socialização. Depois nós temos as escolas, os meios de comunicação de massa, grupos de pertencimentos. Eu não soube aqui falar porque aqui na Itália nós falamos cultura de pare, né, que é o grupo de pertencimento das crianças. As crianças, entre elas, têm modelos. Inclusive, tem um sociólogo que se chama Cossaro, sociólogo americano, que ele fez um estudo etnográfico na escola americana e italiana. E aí, no estudo dele, saiu que as crianças, a partir de 5 anos de idade, eles já fazem a distinção e separação de gênero. Então, grupo de meninos, grupo de meninas, isso é desenvolvido na cultura da infância. A religião também é um outro agente de socialização. Então, é o processo de socialização secundário. E a sociologia, ela não importa, ela não quer atribuir se é da biologia ou da cultura. Ela quer saber como é que são formadas a produção do gênero, né, como elas são passadas, esses modelos, e qual é a interação social entre esses modelos. Outro fator importante é lembrar que o gender, ele nasce do movimento feminista, né?
indo para os anos 60, na a sociedade que reivindicava o reconhecimento de identidades, praticamente a interação social, as funções sociais, então, e também denunciava as assimetrias relacionais de gênero. É muito importante saber de onde é que surge a teoria do gênero. Concepção das diferenças como resultado de interação social é a terceira perspectiva, né, que o gênero ele é conceituado como sistema de práticas e de relações sociais. Segundo uma visão da etnometodológica e fenomenológica, o gênero vem concebido como uma atribuição, mas como uma propriedade individual. Então, nessa sociedade, homens e mulheres contribuem a produzir, a reproduzir o modelo masculino e o modelo feminino. Então, para finalizar essa questão das diferenças, o gênero é um modelo prescritivo, porque ele diz como você tem que se vestir, como é que você tem que fazer. Nos livros tem os modelos, acessórios, brinquedos. Então, essas diferenças, elas são biológicas, são também sociais. E aí, uma outra questão, né? Como é que é formada a desigualdade na sociedade? Né? Que surge, porque uma diferença, não é vista como algo negativo. A diferença, sim, tem. O que não pode surgir são desigualdades, né, de gênero. Então, essa desigualdade ela passa a surgir justamente da colocação dessas diferenças, né, na sociedade. Como o gênero é uma instituição, os teóricos da sociologia, ele fala de um sistema de privilégios, de um sistema de desigualdade, privilégios para um gênero e desigualdade para outro, nas quais as mulheres estão constantemente em desvantagem. E aí eu trago a frase de Thilo, que ele fala que, na verdade, entre homens e mulheres existem relações de poder institucionalizadas. Então, vamos para a forma que o gênero ele é uma instituição, né, com outras desiguais possibilidades de acesso aos recursos econômicos e sociais disponíveis. Então, quando se tem uma dificuldade nos recursos econômicos e sociais, é uma desigualdade. Então, essas assimetrias, eu trago aqui também outra voz de uma socióloga italiana, a Simonetta Piccone, que ela fala que as condições dos homens e das mulheres devem ser sempre analisadas, né, para poder estabelecer a construção social das desigualdades sexualizadas. Então, essas são algumas principais desigualdade social, que é a mulher no mercado, na entrada da mulher no mercado de trabalho, né, como ela é colocada na economia. Essa aqui foi a última estatística que depois eu mostro para vocês. A desigualdade salarial. Então, essas assimetrias hoje são estudadas, são colocadas na política internacional. Então, quais são as principais teorias da desigualdade de gênero? Existem três bases, né? A primeira base é uma base da perspectiva funcionalista. Depois tem a base da sociobiologia, que é as diferenças naturais. Mas aqui na Itália é um âmbito que ela não está mais sendo utilizada atualmente, porque essa sociologia geralmente foram feitas nos anos 50, então a sociedade teve uma mudança, uma modificação. E nós usamos geralmente a teoria do conflito, a teoria funcionalista, para analisar questões de gênero. Aí, quais são as principais desigualdades de gênero? As principais desigualdades é a segregação formativa,
né, a trajetória diferenciada dos jovens, dos homens e das mulheres. No caso, os jovens, eles têm uma orientação mais para uma formação científica, técnica, industrial e manufatureira. E as jovens, ela tem uma orientação mais reflexiva, ou seja, na área educacional, na área social, nas áreas de ciências humanas. Então, esse programa aqui da Unesco, da ONU, da STEM, é justamente fazer com que mais meninas tenham acesso, é uma política de gênero essa, mais meninas tenham acesso a áreas científicas, justamente para equilibrar essa questão. E aí, vamos passar para a segunda desigualdade, para entendermos que essas orientações formativas formam uma outra desigualdade, né? Aqui a STEM, como eu falei para vocês, que é um programa, né, para entrar nessas áreas de ciências tecnológicas, engenharia matemática. Inclusive, aqui na Universidade de Pádua, fizemos um seminário das cientistas empíricas que traziam essa experiência, que tem mais dificuldades com o sexo feminino, justamente por essa orientação lá na infância. Hoje, vemos as escolas que fazem esses programas, justamente para evitar que não seja manipulada, né? Seja uma educação neutral. Então, qual é a solução para isso? É como eu disse antes, é uma orientação neutral, mais educação, mais políticas, para permitir essa possibilidade de crianças, das meninas, atingirem outras áreas de formação. Então, a orientação formativa, a segregação formativa, ela forma a segregação ocupacional, que é a masculinização ou a feminilização setorial. Homens tendem a ocupar setores de construção, manufatura, funcionários especializados em indústrias. E as mulheres vão mais para setores artísticos, linguísticos, socioeducativos. A segregação vertical também é outra forma de desigualdade, né? E ela praticamente questiona a questão de mulheres, a falta de mulheres, ou poucas mulheres, com um bom salário, cargos diretivos, processos decisionais e até na política. Então, dessa segregação saem os estudos e as políticas de gênero, que são as cotas, né? As cotas para mais entrada de mulheres nesses processos diretivos e decisionais. E aí, as principais desvantagens é que penalizam as mulheres na administração pública, na representação política. Essa aqui é uma estatística. Então, dessa desigualdade, da segregação vertical, não sei se vocês já ouviram falar do telhado de cristal, que foi uma metáfora usada no final dos anos 80, né, através de um jornal americano, que fala sobre essa questão, que a mulher, ela tem essa dificuldade de atingir essas partes de diretoria. Aqui a última estatística da Eurostat, que é a agência de estatística italiana, onde ela fala sobre essa desigualdade econômica aqui no mercado de trabalho. E aqui é a taxa de ocupação da população da idade de trabalho, né? Homens 73%, mulheres 62,3%. O trabalho parcial, 8,3% dos homens e mulheres, 29,9%.
Aí aqui entra essa questão aqui que nós falamos da desigualdade vertical, né? Homens em posição de poderes, ou posição na política, ou na direção, 67%. E as mulheres, 33%. Inclusive, foi feita uma pesquisa na Universidade de Pádua. Quantas mulheres têm a cátedra, né? Que é o departamento, que são dirigentes de departamentos. 24% mulheres e o restante todos homens. Então, começa já aí da própria universidade que trabalha com política de gênero, rever essa posição também, né? De inclusão. Essa não é, é uma política voltada para a inclusão social. Outra característica dessa estatística é a população inativa a causa de uma responsabilidade familiar e assistencial. Vou explicar uma questão aqui da Itália, que entra no fator cultural. As mulheres aqui na Itália, além de elas terem, né, muitas deixam o trabalho, mercado de trabalho, porque além de ter as tarefas domésticas, elas têm, como a Itália é uma população envelhecida, elas têm um familiar com a idade, né, um idoso, além dessas funções que ela tem, uma função, sei lá, de uma mulher no mercado de trabalho, a função familiar, da responsabilidade familiar, e entra ainda um parente idoso. Então, 4,2% dos homens deixam o trabalho por esse motivo, esse fator, e 31% das mulheres deixam por esses motivos. Agora, no panorama da pandemia, essas mulheres deixam também por a questão que a escola, ela está fechada, fecha, abre escola. Muitas mulheres deixaram o mercado de trabalho justamente para gerenciar essa questão pandêmica. E aí nós temos também a outro tipo de desigualdade, que é a violência de gênero, né? Ela é causada justamente para a cancelação da identidade do outro gênero. Aqui são as principais leis italianas. Gente, eu vou falar por alto, porque é somente para entender a organização do gênero. E entra as teorias das diferenças naturais. Né, que é a sociobiologia, como eu disse antes, é um setor aqui na Itália que um pouco em desuso. E nós pegamos justamente só para entender da onde é que saem essas teorias. E o que é que elas fazem? O que é que elas dizem? Elas dizem que o comportamento pode ser explicado e entendido em relação das características biológicas. É só pra... Homens e mulheres desenvolvem funções para quais são capazes fisiologicamente e têm acesso a recursos sociais mediante uma originária predisposição biológica. Aqui nós trazemos a perspectiva funcionalista, e aqui tem um sociólogo que é o Passos. O Passos, ele atribui, né, as funções cristalizadas na divisão de trabalho entre homens e mulheres. Ele coloca o homem como trabalhador e caçador dos recursos econômicos e a mulher na dimensão doméstica e cura dos filhos, e não participação no mercado de trabalho. Logicamente, essa teoria ela foi escrita nos anos 50 na sociedade americana e ela vem desmentida pela entrada de massa das mulheres no mercado de trabalho, com a mutação familiar e também com a divisão interna no âmbito familiar. Para finalizar, aqui tem uma figura aqui dos anos 50, fordista, né, que é o pai de família, onde a mulher casada ela era segregada dentro dos lares com a função doméstica, e os homens eram o portador, o provedor dos recursos, né, do patrimônio familiar. Isso aí dificultou muito essas desigualdades, né, essa visão, essa cultura que depois fica cristalizada, tais comportamentos. E aí eu trago um sociólogo
né, um politólogo, filósofo politólogo, Antônio Gramsci, que ele fala sobre essa cultura fordista. É, em uma outra ocasião, podemos falar sobre isso, porque o tempo é a contagem do tempo. É, tem um âmbito também linguístico, que é a inclusão linguística, né? A sociologia está se ocupando disso também. Inclusive, aqui eu coloquei uma foto da Anitta, não sei se vocês lembram de um episódio que aconteceu aí no Brasil, que ela pega a palavra patroa e faz uma comparação com o nome patrão, e ela fica indignada com a descrição que um motor de pesquisa dá para a palavra patroa. Inclusive, depois como é que se diz? A empresa, ela corrigiu esse desguido, né? Então, essas pesquisas, elas se chamam gender bias, que é justamente o preconceito, né, de preferir um gênero, geralmente em homens, que outros. Isso aí vai para a linguagem da programação. Essa questão aí reforça somente que estereótipos. E aí, essa pesquisa, ela fala sobre a programação neurolinguística, que justamente quando a gente passa esses preconceitos para a programação, nós aí não estamos mudando nada, nós estamos modelando justamente preconceitos e reforçando as desigualdades, né, e mantenimento desses preconceitos. Então é muito interessante essas pesquisas. Depois eu deixo o link para vocês com o professor Daniel. E aí eu coloquei, né, consciência e responsável, foi aí toda essa questão aí da Anitta, que aí a empresa disse que não foi culpa deles, porque eles terceirizam as informações. E aí depois eu fui pesquisar, né, o próprio motor de pesquisa, depois eles atualizaram as informações e colocaram como proprietário a mesma questão para o gênero masculino. Eles fizeram isso, a extensão, faltou a terceira definição, que geralmente patroa é a dona da casa, né? São três definições. Eles reforçaram tanto que tirou a dona da casa da questão aqui do. Então, qual é a medida certa, né, para poder fazer essas questões de ética? É criando algoritmos mais equitativos, ou seja, a linguagem inclusiva. Porque se a gente mudar o modo de falar, as pessoas mudam o modo de escutar e interiorizar o que se fala. E aí eu passo, eu acho que nosso tempo já acabou, né? Mas eu passo para a Dani, que vai falar um pouco sobre a questão das políticas de gênero, só para a gente entender como é institucionalizada essas políticas. Muito obrigada. Bom dia a todos. Eu agradeço ao professor Daniel e à Universidade Unifor por essa oportunidade. Eu vou falar sobre política de gênero no quadro geral. Um momento que me perdi. São estratégias e ações que visam discutir a ordem de gênero atual, abordando seus pressupostos culturais e institucionais. As bases da estratégia da política de gênero são três. Igualdade formal de jure, que é a legislação para implantar a igualdade de gênero, tratamento igualitários entre homens e mulheres, principalmente no mercado de trabalho. Exemplo, a igualdade de salário entre homens e mulheres, acesso ao mercado de trabalho com uma maior distribuição setorial. Recomendações das ações positivas. No âmbito da União Europeia, contexto do Conselho da Comunidade Europeia, o texto 635/1984, o inserimento das mulheres no mercado de trabalho, o compartilhamento da responsabilidade familiar entre homens e mulheres. Estratégia do Gender Mainstreaming, políticas sociais e inovativa, porque visa uma transformação cultural e uma reorganização estrutural. Exemplo, análise do processo político com perspectiva de gênero.
Esse é o T Global Gender Gap, que vocês podem ver, pode fazer essa pesquisa do gender, do index, que é um índice usado para expressar a disparidade de gênero com valor. Eu estou correndo pelo horário. Mesura das lacunas baseadas nas variantes de gênero para no acesso aos recursos e oportunidades. O índice é projetado para medir as lacunas baseadas em gênero no acesso aos recursos e oportunidades nos países. Essa classificação é feita com base nas diferenças de gênero, não só no nível de desenvolvimento. A Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, o OECD, é uma ferramenta que monitora a desigualdade entre homens e mulheres nos países da União Europeia. Foi desenvolvido pelo EIGE, o Instituto Europeu para a Igualdade de Gênero. A Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico foi assinado em Paris, no dia 14 de dezembro de 1960, e entrou em vigor 30 de setembro de 1961. Eu vou falar sobre a característica distintiva do Global Gender, que é uma igualdade de gênero ou empoderamento da mulher. É uma demanda, é uma pergunta. É uma característica distintiva do Global Gender Gap. O índice é que a classifica, que classifica os países de acordo com a sua proximidade à igualdade de gênero. Com a pandemia em 2021, o Covid-19 e a diferença de gênero, as mulheres estão entre as categorias que mais sofreram com o impacto da pandemia. Como também emerge o relatório das Nações Unidas, com um título muito significativo: O Impacto das Mulheres e o Covid-19. O Gender Equality e a Agenda 2030. A Agenda 2030 é um plano de ações para as pessoas, o planeta e a prosperidade. Essa agenda foi assinada em 25 de setembro de 2015 por 193 países, incluindo o Brasil, que são ações para um compromisso de garantir um presente e um futuro melhor para o nosso planeta e para as pessoas que nela vivem. Alcançar a igualdade de gênero é empoderar todas as mulheres e meninas. A discriminação começa desde a infância. São as meninas e as adolescentes que correm o maior risco. Esse é um dado da UNICEF. O tratamento nos primeiros anos de vida é fundamental para a educação sociocultural. Muitas meninas que se tornaram adultas são capazes de se integrar totalmente à sociedade. A situação no Brasil em relação ao ODS 5, que é a igualdade de gênero, os dados do relatório Luz diz: houve redução de 75% dos recursos do programa de políticas para as mulheres. O Brasil vem retrocedendo na garantia de direitos das mulheres com desmontes na política pública. O crescimento sustentável e inclusivo. A busca pela igualdade de gênero deve ser uma prioridade para alcançar um crescimento sustentável e inclusivo, para o benefício de todos os cidadãos e cidadãos, disse Gabriela Ramos, chefe do gabinete da OCDE e Sherpa do G20. Passa a palavra para a Tayane, porque infelizmente o tempo correu. Não, eu passo a falar. Eu agradeço, eu peço desculpa ao professor Daniel e passo a palavra para o professor Daniel. Excelente, muito obrigado pela apresentação. Ai, desculpa. Muito obrigado, pessoal, pela apresentação. Excelentes dados foram trazidos para nós. A partir de agora, nós estamos abertos para o debate, caso alguém queira fazer perguntas.
Este é o momento, caso alguém deseje levantar a mão para fazer perguntas, fique à vontade. Nós também podemos ler as perguntas que, por acaso, forem escritas no chat. E enquanto os estudantes se organizam no processo de finalização da nossa atividade, eu gostaria de fazer uma pergunta para ambas as apresentadoras. Quais são os maiores desafios que as mulheres brasileiras, por exemplo, têm encontrado hoje na Itália? Dani, você quer começar? Começo eu. Você. Eu sabia. Então, a Dani é tímida, gente. Ah, mas depois ela vai falar. As principais dificuldades que as mulheres ela tem, justamente que ela entra numa sociedade onde as mulheres elas já têm a dificuldade delas culturais, né? A mulher brasileira, ela traz ainda a segregação, às vezes, linguística, né? Essa é um tipo de segregação, porque a língua ou outra cultura, eu já ouvi muitas mulheres brasileiras que eram, sei lá, diretoras ou professoras em universidades brasileiras, chega na Itália, não tem essas igualdades, né? essa oportunidade. Então, é um percurso aí, além da condição de mulher, a condição de estrangeiro. Essa é uma questão bem, né, para salientar aqui para uma mulher brasileira que chega na sociedade italiana. Mas depois da terceira socialização, porque eu sempre digo, gente, existem duas socializações, que é a primária, a secundária, e para os estrangeiros é a terceira. Depois da terceira socialização e justamente essa remodificação, né, o que é que eu fazia no Brasil, o que é que eu posso fazer nessa sociedade que eu estou chegando, e é justamente isso, e o mercado, como eu fiz, né, gente, a bagagem, e o mercado de trabalho, eu não digo que é tudo fácil, mas ele se abre quando a gente começa a fazer a leitura dele, dessa ocupação. E aqui na Itália tem um outro fator, Daniel. Além do... Eu coloquei o bias de gender na linguagem, justamente. Enquanto eu, como pesquisadora, eu vejo que a linguagem brasileira ela já é mais inclusiva, né? Principalmente a linguagem das instituições. Você vê brasileiros e brasileiras. E quando é uma mulher, está falando de uma administradora ou de uma advogada. Na Itália, nós ainda temos essa questão que a mulher é uma advogada e a própria Academia de Letras, que é a Crusca, ela diz que pode usar avocatessa, que é avocato, avocatessa. É usado avocato. Eu tinha essa dificuldade porque a cultura trabalha com o sobrenome e no sobrenome, imagina, sobrenome você não identifica gênero, que é um sobrenome. E o sobrenome é um título masculino. Então, tem essa questão mesmo. E muitas mulheres, para a gente ver como é tão forte essa questão da socialização, elas se ofendem se você colocar a função dela social no feminino. Então, tem essa questão também que é bem forte cultural aqui na Itália. Não sei se eu respondi a sua pergunta. Excelente. Alguém mais teria alguma pergunta ou comentário para nós? Gente, então, eu agradeço imensamente a presença da Tayane, a presença da Daniela. Foi uma palestra bastante enriquecedora para todos nós. No nosso segundo horário, hoje, às 10 horas da manhã, nós teremos também uma palestra relativa à questão de gênero. Nós teremos a palestra As Políticas Públicas de Combate à Violência de Gênero no Ceará, promovida pelo Grupo de Pesquisa em Filosofia do Direito, com a presença da Michele Teles Alencar Correia. Mais uma vez, agradeço a presença. Vocês podem fazer a fala final de encerramento. Agradeço a presença dos estudantes, dos convidados, e principalmente a organização do evento promovida pela Universidade de Fortaleza por meio da TV Unifor. Eu agradeço a todos vocês, Daniel,
continuo reforçando esse agradecimento aos estudantes, obrigada a vocês. Qualquer dúvida, o material fica na mão do professor Daniel. Os links para vocês acharem todas essas políticas de gênero, que nós não aprofundamos o argumento. Então, fica tudo na mão do professor Daniel e coloco à minha disposição para passar materiais de pesquisa para vocês. Eu queria agradecer ao professor Daniel, à Universidade Unifor. Peço desculpas aos estudantes se eu tive que ler tudo rapidinho, mas é porque o tempo é realmente pouco para tanto conteúdo. Espero que tenhamos uma outra oportunidade para fazer tudo com mais calma, como é justo que seja. A minha palavra final é que a mudança começa dentro de nós mesmos. Excelente. Obrigado a todos pela presença. Nos veremos no futuro. Tchau, pessoal. Tchau, Daniel.